Olha, eu continuo dizendo, porque eu acredito que as pessoas que estão comigo, me assistindo há tanto tempo, né, 12, 13 anos, fazendo esse tipo de jornal, eu acredito que as pessoas comunguem da mesma crença que eu, Deus. Não importa se você é judeu, se você é muçulmano, se você é católico, se você é evangélico, vocês acreditam em Deus. Eu parto dessa pressuposição. Quem não acredita em Deus não precisa me assistir não, gente. Quem é ateu não precisa me assistir não. Mas se eu fizer uma pesquisa aqui, se você acredita em Deus ou não, é capaz de aparecer gente que não acredita em Deus. É gente que não acredita no inferno. Esse é o detalhe, viu, Márcio Campos? É impressionante o caso desse menino de 2 anos que foi fuzilado por um pedreiro que fuzilou e foi dormir. Você prestou atenção nos detalhes do caso da reportagem do Bittencourt? Mataram o velhinho ou não mataram, possivelmente enterraram vivo e tomaram cerveja no local. Esse aí fuzilou um garotinho de 2 anos de idade, isso não tem cabimento, isso é uma barbaridade que não tem tamanho. Não é? Olha o garotinho aí, isso é o fim do mundo. Esse é o garoto que foi fuzilado. Então, ô Márcio Campos, é inadmissível. Você também que é muito católico, não é? Não é possível. Isso é ausência de Deus, porque nada justifica um crime como esse, não, Márcio? A ausência de Deus causa o quê, Datena? O individualismo, o egoísmo, claro. A ganância, né? Tudo isso, claro. Né? Só pode ser coisa de gente que não tem Deus no coração. De gente que é aliada do capeta. Só pode ser. Faz a pesquisa aí, bota a pesquisa no ar. Você acredita em Deus, sim ou não? Eu tenho certeza que vai aparecer gente que diz não. Quer apostar comigo? Mas a grande maioria vai com a gente. Não é? Porque esses crimes só podem ter uma explicação. A ausência de Deus no coração. Você quer ver com as pessoas que me seguem? Por isso que eu acredito em Deus. O meu amigo de garotinho sempre diz, Deus é a maioria, o bem é a maioria. Quer ver? Eu fiz a pergunta, você acredita em Deus? E tem 325 pessoas que não acreditam. Vocês que não acreditam, se vocês quiserem assistir outro canal, não tem problema nenhum. Eu não faço questão nenhuma de que ateu assista o meu programa, nenhuma. Agora, quem acredita em Deus, seja evangélico, seja muçulmano, seja judeu, seja católico, qualquer religião, entendeu? De que quem acredita em Deus, continue comigo. Quem não acredita, não precisa nem votar, não. Não precisa de ateu, eu não quero assistir do meu programa. Ah, mas você não é democrático. Nessa questão eu não sou, não. Porque o sujeito que é ateu, na minha modesta opinião, não tem limites. É por isso que a gente tem esses crimes aí. Agora, vocês que estão do lado de Deus, não é? como eu, podiam dar uma lavada nesses caras que não acreditam em Deus. Vota em massa ali no 0 operadora 11 80 80 11 55, para provar que o bem ainda é maioria. Entendeu? Mas votem, eu quero ver 30 mil votos das pessoas que acreditam em Deus. Porque não é possível, quem não acredita em Deus não tem limite. Não tem limite. Mas eu costumo dizer que quem não acredita em Deus não costuma respeitar os limites, porque se acha o próprio Deus. Porque se acha o próprio Deus. Esse é o detalhe. Entendeu? Então, ó, por favor, você que acredita em Deus, dá uma lavada, mas vota aí, arrebenta com essa votação aí, se não travar essa pesquisa de tanto voto que vai ter. Quero ver chegar a 30 mil votos para provar que o bem ainda é maioria. Deixa direto essa pesquisa aí, que eu quero ver como as pessoas que são crentes, que são tementes a Deus, são muito maiores de quem não teme a Deus. Mas quero mostrar também que tem gente que não acredita em Deus. É por isso que o mundo está essa porcaria. Guerra, peste, fome, tudo mais. Entendeu como é que é o negócio? São os caras do mal. O sujeito que não respeita os limites de Deus é porque... não sei, não respeita limite nenhum. Ô gente, vamos bater 20, 30 mil votos logo aí. Vamos dar demonstração que nós confiamos no Criador, que é isso. Porque o bem é a maioria. Eu acredito nisso, eu professo isso, eu acordo de manhã pensando nisso. Isso é um exemplo típico de um sujeito que não acredita em Deus. Matou um menino de 2 anos de idade, tentou fuzilar 3 ou 4 pessoas. Porque o bem é a maioria. Tem quase 1000 pessoas dizendo que não acreditam em Deus. Gente, vamos bater os 30 mil votos para mostrar que esse é um país que acredita em Deus. E que as pessoas, antes de cometer alguma maldade contra a gente, seja de qualquer tipo de maldade. Pelo amor de Deus, eu só estou pedindo que você diga isso. Para provar para essas pessoas do mal que Deus existe. Não importa a sua religião, eu respeito a sua religião.
entendeu? Olha lá, tem quase mil ateus ali, quase mil ateus, quase mil ateus. É provável que tenham bandidos votando até de dentro da cadeia, entendeu? É? Vou provar para esses caras que o bem é a maioria. Mas olha, veja você, viu, Márcio Campos, que mesmo com tanta notícia de violência, com tanta notícia ruim, o brasileiro prova de uma forma definitiva, clara, que tem Deus no coração. Quem não tem é quem comete esse tipo de crime. Quem mata e enterra pessoas vivas, quem mata criancinha, quem estupra, quem violenta, quem bate nas nossas mulheres. Agora tem muito bandido voltando do outro lado, ó, quase 1.070 pessoas. Não é? Quem não acredita em Deus, geralmente não tem limites. Mas os bandidos que matam, mas que matam com prazer, esses não acreditam em Deus. Deixa a pesquisa aí. Estão me pedindo para tirar a pesquisa, por quê? Eu quero chegar a 50 mil votos de pessoas que acreditam em Deus. Porque mesmo nessa situação que nós vivemos no Brasil e no mundo, o bem é a maioria. É isso que eu quero mostrar, mais nada. Que o bem é a maioria. O bem é a maioria.